Senhoras e senhores, sejam muito, muito, mas muito bem-vindos para mais uma narração. Não, estamos acompanhando a Showmatch Friday Cup, campeonato aí americano, organizado pelo Mr. Mike. E ele tá aí disponibilizando o campeonatinho pra sexta-feira à noite pra galera. E tem alguns brasileiros que estão jogando. Vamos acompanhar por aqui o Jonathan. Jonathan vai jogar esse MD1 contra o Old Greg. Old Greg é um jogador de 1700 de MMR, jogador de Undead. E o Jonathan é mais ou menos nessa faixa, 1600, 1700 também. Pode dar partida, uma partida intensa por aqui. Essa abertura aqui já é Farseer, enquanto aqui pode ser Death Knight, mas né, o Old Greg pode puxar também alguns jogos tipo de Crypt Lord, um Dreadlordzinho, alguma coisa off-meta. Vai de DK, DK padrão, enquanto aqui é Farseer mesmo. Farseer Headhunter, a escolha do Jonathan. Vai ser meu melhor de um direto neste mapa. O vencedor segue vivo, tem repescagem. A gente vai fazer a cobertura aí do máximo que conseguir desse campeonato. No final da partida a gente já mostra como é que tá a situação aí da tabelinha, tá bom? TK Goals, a estratégia mais arroz com feijão dos Undeads no metagame atual. Jonathan já sai com o seu Farseer. Vai começar a produção de Red Hunter em breve. Tãozinho lá dentro da base, tá verificando tudo que o Old Greg está fazendo. A produção de Red Hunter já chega por aqui. Vê a movimentação, o Old Greg tá fazendo o campo. Vai conseguir pegar o item. E a XP. Mas olha quem tá vindo contestar pelas costas. Será que ele vai conseguir roubar? Roubadinha do Jonathan. Pega por ali o last hit, garante o XP e tira das mãos do americano. Tá machucando bastante Death Knight. Tá ali machucadíssimo. Jonathan já tá chegando firme e forte. Tem que correr aí do exército corpo a corpo. Muito gol, muito esqueleto. Vai jogando pela paciência, já consegue aí fazer uma eliminaçãozinha no começo, que é muito bom para ele. Evita o level 2 do Death Knight, isso daí é muito bueno. As tropas de um jogador estão sob ataque. Canta, tá correndo atrás. Esse primeiro Headhunter já acaba apanhando e apanha muito. O Old Greg vai correr atrás, vai tentar correr atrás para tentar perseguir. Consegui a eliminação, ele consegue forçar um surround contra o jogador brasileiro. É, Jonathan, vai gastar o TP mesmo. Ficou do ladinho da árvore, o adversário foi lá e creu. Consegue forçar o teleporte primeiro. Recurso defensivo e o único recurso defensivo de graça que o jogo te dá. Todo o resto você tem que batalhar muito. Uma poção, passa um Tropas campo, de um compre. jogador estão sob ataque. O primeiro herói do Warcraft 3 sempre sai com um teleporte gratuito. Muito bem, pressãozinha não foi das melhores, conseguiu só pegar um last hit. Level 2 vai chegar de qualquer forma. Salve, Smog! Tudo bom? É, hoje aconteceu, aconteceu. Acontece, acontece. Fica tarde pro check-in. As tropas de um jogador estão sob ataque. Acontece. Mano, a todo momento o Smog tá no futebol. Não vou jogar tal campo, tô no futebol. Vai jogar futebol todo dia, mano. Segunda, sexta, futebol na área.
pega um item. Wardzinha. Futebol de quadra, apostando duas coca. Esse é o futebol raiz, né, velho? Mais raiz do que isso, velho. Eu lembro só na escola, quando eu ia jogar bola com a galera, velho, e não tinha bola, os caras improvisavam. Sabe quando você tomava uma Coca-Cola 600? Ficava a carcaça? O cara usava aquilo ali de bola. Mano, era isso, velho. Ficava jogando com garrafinha e mete bala, velho. É isso aí que tem pra hoje. Vai salvar o Headhunter? As tropas de um jogador estão sob ataque. Double bestiário. Tá indo pro jogo aéreo. Bota pra curar. Já sai o Shadowhunter por aqui. Vai tentar. Forçar alguma coisa contra o seu adversário. Vem o Death Coil cruzando todo o espaço do mundo. Será que ele consegue fazer a eliminação? Derruba por aqui a Dark Ranger. O Greg Etu se aventurou demais. Tomou a invertida milenar desse Rex milagroso brasileiro. Que Rex foi esse, meu irmão? E pior, o Odin Greg foi punido porque ele tinha usado uma cura pra matar um Headhunter. No fim, ele trocou um Headhunter por uma Dark Ranger. Vantagem do Jonathan. Agora começa a fazer o seu exército. Trazendo Raiders, uma unidade de corpo a corpo que pode começar a cercar a base também. Não sei se seria bom muito, né, jogar pra Raider por aqui, mas... Jonathan pediu pause. Pediu pause por aqui. Acho que deve estar instável. Deve ter dado um spike. Volta. Não faço Dark Ranger mais de segundo por causa disso. O Orc pode mudar o jogo aéreo pra me quebrar por falta do Alquimista. Ele não tá indo pra aéreo, né? Mas... Tá sim. Tá sim! O Smog já cantou a cal. Joga pra aéreo. Dark Ranger já não tem mais valor. Joga pra um Raider, né? Pra caso ele veja algum oponente, ele pode ir lá e... Redinha. As tropas de um jogador estão... Pega Shadowhunter! Pega o level 3! Pega Shadowhunter! Pega o level 3! Vai Shadowhunter! Arma! Level 3 aí. Tá faltando um campo. Ah não, vai pegar. Level 3 certinho. Ali, Jonathan. Ali, dali. O cara é bom. Estão jogando pra aéreo. Um misto de aéreo com chão e chão e aéreo. Quer dominar o exército terrestre e o exército aéreo. Tudo. É tudo pra si. As tropas. Pega na T3, temos Lich sendo treinado, temos Gols, temos upgrade para os Gols. Quero o Hunter, level 3 juntamente com o Jonathan. Ele perdeu a chance de pegar o item aqui, né? Beleza, foi Manto das Chamas, não foi um item assim gigantérrimo. O do Greg já tá chegando aqui pra tentar abrir uma expansão. É isso, ó. É isso mesmo que a gente tá vendo? Ele quer. Rapaz, ele ir, hein? Armadinha por aqui. Teremos terceiro herói. Tauren está chegando. Um pouquinho tarde, mas o Tauren pode dar aquela requebrada na galera.
Campo Vermelho sendo feito. Máscara bom para esse Shadowhunter. Temos o Sora aí no chat, que provavelmente está esperando o seu próximo adversário. Movimentação direta para cima da base. O Jonathan não fez upgrade. Não fez upgrade, vai acabar perdendo uma Orc Ball por aqui. Os peãozinhos tentaram se reposicionar. E o exército dele tá chegando. Taurenzão precisa estar chegando por aqui. Ele tenta reparar, mas eu acho que ele vai acabar perdendo duas Orc Burrows. Acho que ele vai perder duas Orc Burrows por aqui. Tauren, chegou na hora certa. Não perdeu por enquanto. O Old Greg para de focar em cima da Orc Burrow e tá focando em cima do exército básico do garotão. Taurenzão sendo dizimado por aqui. Aguentou, mas por quanto tempo? Esse spot não tá muito bom para o Sora, né? Tá muito bom, mas ele tenta focar pra cima do Lich, ele consegue a eliminação! Mas o Shadowhunter tá muito preso! Vai acabar perdendo dois heróis por um! Dois heróis por um! A situação fica ruim para o Jonathan. Complicado. Complicado demais. Vamos ver se pelo menos o Old Greg continua se estendendo nessa situação aqui. Tá colocando o Shadowhunter pra reviver. Preciso dele e volta o mais rápido possível. Os lobinhos estão tentando fazer estragos. Os últimos Red Hunters estão tentando também fazer as pontas. O Widrider lá nos céus continua fazendo estrago. Base. As tropas de um jogador. Foi um palco. Uma arena de guerra muito violenta. E com a expansão, o Old Greg vai ter boas condições para refazer o seu exército. Teremos o Shadowhunter voltando? Em breve. Segue refazendo seu exército que ele acabou de perder. Salve, Davi! Tomara que o invejoso que me silenciou mais cedo esteja sem facas, rapaz! Shadowhunter aparece, vai querer lutar. Tá chegando aqui o resgate. Vai, Jonathan Curinha, manteve as pontas. Tá tentando focar pra cima do Lich. O Lich acaba tomando Rekt, muito dano pra cima dele. Ele acaba ganhando uma poção de invulnerabilidade de 15 segundos. Garante o tempo do cacete. O exército vai se reagrupando. Mas agora o foco tá sendo em cima do Shadowhunter, que teve que sair com a sua curinha. Taurenzão, tá de volta. Termina finalmente essa poção. Agora é aquela batida, um foquinho. Vai matar pelo menos a estátua. A estátua vai ao chão. E agora ele pode mirar pra cima do Death Knight. Death Knight pode ser curado. Mas será que vai ser curado a tempo? Foi curado a tempo. Tauren. Tá um pouco fora de posição, ele tenta micrar ele pra fora, mas dá ruim. O ataque persiste e a expansão vai mantendo a produção de forma gigantesca para o Old Greg. Aqui a situação é quase perdida, quase perdida. Tá mantendo, tá conseguindo, pelo menos por enquanto. Tá conseguindo. O adversário para de atacar, vai conseguir eliminação de Destroyer. Boa! O Dibert cai para 46, Jonathan tá com 44, continua na luta. Headhunters, exército. Reforços para todos os lados. O Dibert continua jogando sem muito antiaéreo, continua jogando só para gol. E se ele continuar jogando só pra gol, ele não tem muita resposta contra os Windriders. Complicado demais. Conseguindo fazer boas eliminações, batido no chão, vai travando bastante. Tem que fazer a eliminação das Fiends. Aparece Fiend por aqui, o Taurenzinho vai conseguir aguentar mais uma vez. Não, ele foi de vez, meu amigo. O Tauren virou picanha três vezes nessa partida.
E Jonathan, mesmo assim, continua trocando. Finalmente consegue pegar o seu level 5. Lobinho 3 é lobinho muito forte. Ele tá voltando de volta, velho. Voltando de volta. Nessa situação, eu acho que a Orb tem que ficar no Death Knight pra ele poder atacar a Windrider. Volta, Tauren! Tá de volta. Ele vem, ele bate, ele mata. Fica por isso. O The Gregor não tá conseguindo estabilizar 100% o ataque. Ele tá fazendo muito farm de XP nas mãos do Jonathan. Com muito tempo, com pouca unidade. Perdeu todos os gols durante esse ataque aqui porque ele não tá contestando aéreo, né? Mas agora a produção dupla pode quebrar com o Jonathan. Mano, intenso. Surpreso demais que o Jonathan conseguiu segurar as pontas aqui, né? Lobinho 3. Vai tentando pressionar. O dano é muito forte pra cima da Fiend. Batido no chão. Consegue cercar? Não, não consegue cercar, mas ele, por garantia, força a poção de vulnerabilidade. Vai buscando cada uma das Fiends. Muito dano pra cima do Tauro, tem que curar ele. Já curou. Tá de volta, garotão. Tá de volta. Windrider caindo ao pouquinho. Aos pouquinhos, as Windriders estão caindo. Jonathan tá entregando muita unidade. Cai pra 42. Tá com os três heróis. Tá começando a faltar dano pra acompanhar. Mas, por sorte, ele tá com um herói muito forte. Esse Farseer aí tá gigantesco. Lobinho 3 tá ajudando muito. Mas ele perde mais um Windrider. Todo o exército aéreo dele já foi pro abraço. Vai ter que recuar agora. E o Tauri continua level 1, né, velho? 17 minutos de jogo. Ele tá lutando há pelo menos uns 7, 8 minutos. Morreu já 3 vezes e continua level 1. Tem a manter ele de pé. Headhunter foi pego. Destroyer também. Vai tentar forçar. Eliminação, pick-off. Conseguiu, putz! Agora é capaz de sufocar o Jonathan. 64 a 36. 64 a 36, será que ainda dá? Lobinho 3, de volta. Finalmente, Tauro level 2. Pode buscar uma aurinha. Aurinha. Aurinha aumentando velocidade de movimento e velocidade de ataque para todas as unidades orcs. Acha o Lich. Não tem cura, não tem cura, não tem cura. Ele pode fazer eliminação. Vacilou, The Greg. Vacilou e perde mais uma vez por aqui. Tenta fugir com o Farseer, mas o Farseer acaba também sofrendo nas mãos. Tauri, corre atrás. Tô perdendo todos os Headhunters agora. Jonathan tá tentando lutar de todas as maneiras possíveis. Lich já está de volta. Tenta forçar pra cima do Dark Ranger. Consegue uma eliminação. Que jogo maluco é esse que a gente tá acompanhando por aqui? Jonathan deixa a partida. Percebeu que, né, o adversário tava com muito boneco. Ele já tava quase perdendo o Tauren. Muito bem. Fez a sua defesa heróica por aqui, né? Que banho de sangue rolou, cara. Foi herói morrendo. Boneco morrendo. É pau, é pedra, é tiro, é bomba. Tudo acontecendo nessa partida, velho. Foi louco. Foi louco. Buenos, senhores. Com isso, nós temos aqui a nossa tabelinha. Como está a situação da tabela? Sora vai jogar contra o Dibini Franz. Nós temos o Troll avançando e Charge já acabou perdendo. Foi para Losers, o King também, o Jonathan também.
Então o Sora segue vivo na Winners. Ainda temos vários jogadores que estão jogando pela Losers Bracket. O Jonathan vai jogar contra o Slayday agora, o King que está esperando o perdedor na partida 9 de Dr. Jones contra Soft Ice Cream. O Richard vai jogar contra o Kennedy. Vê? Sora já começou a partida dele? Sora já começou! Sora ainda não começou a sua partida.